boa noite. No dia 15 de abril, a Orquestra Vila Lobos de Porto Alegre completa 27 anos. A instituição faz parte do Programa de Educação Musical, desenvolvido pela Escola Municipal Heitor Vila Lobos, localizada na Vila Mapa. São mais de 50 jovens músicos que se dedicam a um repertório variado, da música erudita à popular contemporânea. A última grande conquista da orquestra foi o Prêmio Açorianos de Música na categoria Melhor Espetáculo, com o show intitulado Paz e Amor. No programa de hoje, nós recebemos a maestrina e criadora, idealizadora do projeto, professora Cecília Reingantz Silveira. O Frente a Frente está começando. Também participam do programa os jornalistas Marcos Santuário, do Correio do Povo, Ana Laura Freitas, da Rádio da Universidade, e Milton Ribeiro. Professora, muito boa noite. Obrigado pela presença aqui no Frente a Frente. Parabéns pelo sucesso em 27 anos, né? Professora, muito boa noite. Eu agradeço muito a oportunidade. Eu gostaria de começar perguntando para a senhora, assim, como foi o processo de criação, né, da orquestra? Se não me falha a memória, ela começou com uma orquestra de sopros, a senhora até me corrige se eu estou errado, e ao longo desses 27 anos, né, a maturação da ideia e da orquestra, né, que hoje é um grande sucesso, se apresentou, inclusive, fora do país, com um público superior a 360 mil pessoas. Né? Como é que a senhora descreve aí esse processo todo? Esse trabalho iniciou com 12 alunos, por meio da flauta doce, quando eu ingressei como professora da rede municipal de Porto Alegre, na Escola Vila Lobos, e em seguida eu percebi o grande interesse dessas crianças em aprofundar um pouco mais o trabalho de música, para além daquele horário restrito do ensino regular. Então, ali iniciou um trabalho no contraturno, que assim segue esse formato até hoje, só que ao invés de uma turma de 12 alunos de flauta doce, nós fomos ampliando ano após ano, justamente atendendo essa demanda, e esse passo a passo, ele foi um passo a passo gradual. Dá para se entender que ao longo de 27 anos, quanta coisa bacana que a gente pode aprimorar. Cecília, já faço uma pergunta aqui. Uhum. Boa noite. Cecília, primeiro, parabéns pelo trabalho, né? Pela persistência e por colocar a arte, né, nesse universo. Mas tem várias dificuldades, seguramente, né, que têm que ser vencidas, e você deve falar delas para nós hoje à noite. Mas a primeira coisa que eu queria saber é de onde é que nasceu esse trabalho da jornalista, né, que você é formada em jornalismo, né, da jornalista que se torna professora e que aí vai para esse universo. Como é que surgiu isso? Pois então, a minha primeira formação acadêmica foi comunicação social, jornalismo na UFRGS. E ao longo do curso de jornalismo, a qual eu terminei, e foi um aprendizado maravilhoso de vida para mim e que eu aplico muito, inclusive até hoje, na minha atuação frente à Orquestra Vila Lobos. Mas já ao longo do curso de jornalismo, já a música me saltava muito aos olhos, em função até de uma iniciação musical e um contato direto com a música que eu tinha desde pequena. Eu sou neta de professora de música, meu irmão mais velho também estudava música, meu avô paterno, que eu não conheci pessoalmente, mas uma história linda de música na cidade de Pelotas, onde ele morava. Então, tinha uma questão de berço muito forte já da música, que isso, ao longo do curso de jornalismo, começou a me gritar muito forte. Foi quando eu tive a oportunidade de, como cantora, participar do coral da UFRGS, quando eu entrei na universidade. E ali foi um divisor de águas, a partir do momento que eu conheci o maestro Arlindo Teixeira, maravilhoso, saudoso. Ali eu fui vendo que a minha caminhada não abria mão da comunicação social, mas ela precisava muito ser complementada com essa coisa da música. E em seguida eu me dei conta que tudo aquilo também que eu tinha muita intenção nos meus ideais de adolescente, eu entrei na universidade com 17 anos, né? De buscar de alguma forma contribuir para um mundo melhor. Na verdade, sempre foi isso, eu tinha muito claro para mim já. Na minha adolescência, eu como ser, né, eu como pessoa, para me constituir como um profissional na minha caminhada, nas minhas escolhas, eu preciso sentir que o que eu faço está contribuindo para a humanidade ser melhor.
Então, aí eu juntei as coisas. E aí, no segundo ano de faculdade, na época a universidade aceitava a mesma matrícula, mas para dois cursos, né? Então, eu fiz durante 3 anos as duas faculdades, aí depois de terminado o bacharel em jornalismo, eu me dediquei à licenciatura em música, e em seguida já comecei a dar aula, e aí me descobri. Aí me descobri numa realização pessoal muito grande, que eu, na verdade, nunca tinha pensado em ser professora, mas quando me deparei com essa situação, eu disse, gente, o caminho é esse. Trabalhei muitos anos em escola particular e quando deu a primeira oportunidade, alguns anos depois de formada, que abriu o concurso público para a Prefeitura de Porto Alegre, eu aguardava ansiosamente, porque eu também precisava me completar, uma questão minha até, né, muito pessoal, que para fazer isso, esse ideal que eu tinha tão presente já desde jovem, eu queria muito trabalhar na periferia de Porto Alegre. Então, durante muito tempo, durante mais de 15 anos, eu me dividi na escola particular, onde foi um grande aprendizado como professora. Eu tenho enorme gratidão ao Colégio João de Três, onde eu trabalhei muitos anos, mas fui, na verdade, estabelecendo vínculos muito importantes como professora, como educadora na Escola Vila Lobos, onde eu fui designada. Então, ali que começou, digamos, essa história bonita, que é uma história muito linda da Orquestra Vila Lobos, iniciou assim, digamos, de um desejo de uma professora, que foi realmente abrindo espaços, as pessoas dizem meio que a facão, assim, né? E até hoje a gente muitas vezes tem que se imbuir de uma força que a gente não sabe bem de onde é que tira. Mas uma coisa muito linda desse trabalho é que desde o início ele começou a atrair muitas pessoas lindas também. Então, eu em seguida, um trabalho solitário de uma professora com 12 alunos, já foi muitas pessoas aderindo e esses próprios alunos, eles foram crescendo, se capacitando na música e hoje são grandes educadores que trabalham comigo. Cecília, tu tiveste algum outro projeto como referência, como modelo para a criação e para o desenvolvimento desse teu trabalho? Não tive nenhum projeto que eu dissesse, é bem legal que a gente fizesse alguma coisa assim, né? Não. O que eu tive foram muitas influências de metodologias da música, do ensino da música, de estudos, né, de estudiosos, muito ligado ao método Orff, né, que foi um método importantíssimo alemão, que trabalha muito na questão da sensibilidade e no ensino de música com mais liberdade de criação, não tão padrão de conservatório, que é eficiente, mas é uma proposta um pouco diferente que a gente faz. Por exemplo, nós não somos uma escola tradicional de música, nós trabalhamos, acreditamos, via oficinas, muita prática musical, para daí adquirir o conhecimento teórico, né? A gente acredita muito nesse viés. Então, a gente não teve desde o início, não. Mas é claro que no momento em que o trabalho foi se ampliando e daquele grupinho de flautas doce, nós nos transformamos numa orquestra com naipes variados, de cordas de arco, né, e outros instrumentos, é claro que a vida, né, o entorno também foi nos trazendo muitas referências, né, do que funcionaria melhor, o que a gente pode investir mais ou menos. Mas dizer assim, a gente é inspirado em tal projeto, em tal programa que já existia, isso honestamente não. Ele foi um trabalho criado ao longo de si mesmo. Cecília, boa noite. Boa noite. Tu falaste de uma história bonita, aberta a facão, né? Eu sei que vocês fazem mais de 600 atendimentos semanais a alunos. Como é que tudo isso aí se organiza? Quer dizer, os locais de vocês são alugados, são cedidos, os professores, eles são pagos, é voluntariado... Como é que funciona isso aí, até do ponto de vista assim, organizacional, financeiro, enfim? Sim. Como é que sim. A coisa se sustém? Há mais de 10 anos nós temos uma parceria fundamental para que esse trabalho aconteça, que é um convênio com o Centro de Promoção da Criança e do Adolescente São Francisco de Assis. Essa é uma ONG de ordem franciscana, ali da comunidade da Lomba do Pinheiro, nossos vizinhos, que já conheciam o nosso trabalho na escola em função de todo o trabalho de assistência social que eles fazem há mais de 30 anos na Lomba do Pinheiro e que atendem alunos da nossa escola também. Então, esse conhecimento já existia. E nós efetivamos essa parceria formalmente há mais de 10 anos atrás, justamente quando a gente viu a necessidade de ampliar mais esse trabalho. A gente precisava ter um suporte, não só um guarda-chuva institucional da sociedade civil, não só isso. Vou fazer um parêntese, porque nós somos de uma escola pública. E nós temos uma série de, questões legais
que começaram a impedir que a gente pudesse ampliar o nosso trabalho. A primeira delas é a contratação de professor. Um órgão público não contrata, uma escola pública não contrata professor. É via concurso. E isso estava além das nossas possibilidades, né? Então, a gente sempre queria, assim, temos a ideia, vamos tentar maneira de viabilizar. Então, este convênio, que passou por vários, eles como proponentes e várias entidades parceiras, então já tivemos com o CPCA, apoio pelo Criança Esperança, da Unesco, num ano fomos, em 2007, veja, então já faz mais de 10 anos, a minha conta está errada, já faz 12. Tivemos, aquele ano a gente manteve, foi onde a gente deu um up, assim, né, que nós conseguimos aí ter uma verba melhor para contratar os oficineiros, todos funcionários da ONG. Então, sim, a ONG recebe, né, via convênio, a verba em que o RH, né, digamos, da orquestra, exceto meu e de outro colega meu da rede municipal, porque eu sou servidora da Prefeitura de Porto, sim, Alegre, sigo servidora, são contratados. Já há 10 anos, eu vou corrigir então, a parceria com o CPCA é há 13 anos, há 10 anos a gente tem um convênio renovado a cada 12 meses com a Prefeitura de Porto Alegre. Então é um, como é que eu vou dizer, dá uma volta, né? É um trabalho da Orquestra Vila Lobos, da Escola Municipal, Prefeitura de Porto Alegre, em que a verba passa pela ONG, entra via ONG, parceria, né? Então tem um convênio institucional, Prefeitura, ONG, para então aplicar esse dinheiro em recursos humanos, mas é ponto, recursos humanos, ponto. A verba, o que temos, né, nessa última renovação, já das duas últimas, mal dá para a gente dar conta do RH, dos educadores musicais, são 25, comigo 26. A gente imagina, né, Cecília, que essa questão financeira, econômica, deve ser uma das mais, que se trabalha mais para conseguir resolver problemas pontuais, né? Mas eu queria trazer isso que é, essa questão é mais óbvia, né, da questão financeira. Mas dentro de um projeto como esse, que trata de criar pertencimento, né, dentro de uma comunidade que tem muitas necessidades, quais são as principais dificuldades que tu tem sentido nesse tempo em relação a essa inserção na comunidade? Porque é um trabalho bonito, mas deve ter as suas dificuldades, né? De convencimento, de chegar aos territórios mesmo que estão ali, que essas crianças acreditem nesse potencial, que os pais acreditem nisso. É mesmo assim? Tem uma dificuldade ou é tudo, sim, muito fácil? Não. Não é nada fácil, nada é fácil. É tudo difícil, mas primeiro eu vou ajustar a palavra, eu não vou usar a palavra dificuldade, eu vou usar a palavra desafio. A gente encara todos eles realmente como desafio. Assim foi desde o início. No início, com esses 12 alunos, eu chegava da aula, na maioria das vezes, num horário negociado com a direção, no contraturno, no pátio da escola, porque não tinha sala. Todas as salas estavam ocupadas com as aulas do ensino regular, né? Às vezes eu conseguia negociar com um laboratório de ciências que tinha na época. Então, era nós na aula de música com todo aquele arsenal ali, que a gente ficava meio assim. Os bichinhos todos ali dentro daqueles tubos de ensaio. Mas assim foi sempre e assim continua sendo. Claro que a estrutura não é a mesma. A gente não precisa mais dar aula só na rua. Também continuamos dando de vez em quando, né? E nem mais laboratório de ciência, até porque não existe mais na escola, né? Mas o que a gente tem... como o trabalho, ele, desde o início, ele foi constituído num passo a passo. Eu acho que isso é um grande ganho que nós temos. Esse trabalho, ele não veio como um projeto grandioso. Vamos iniciar uma ação para envolver diretamente 600 crianças. São 6 locais da Lomba do Pinheiro em que a gente 6 atua, locais. Na escola, em outros 5. Esses 5 são da própria... Uma é outra escola do município, ali da Lomba do Pinheiro, que é a Escola Saint-Hilaire. E os outros locais são as unidades de atendimento da ONG. Né? Então, é tudo ali no entorno. Então, nós não iniciamos pensando grande. Né? Aliás, nunca pensamos grande. A gente sempre deu um passo do tamanho das nossas pernas. E esse passo foi dado, digamos, nesta direção, porque nós vimos que aqui tinha um foco, digamos, né? Tinha gente para ser atendida, tinha trabalho artístico para ser desenvolvido, tinha potencialidades. Então, eu hoje, passado, olhando para trás, né, desses 27 anos, para mim isso é muito claro. Como o processo, naturalmente, isso até não foi, ó, vou sentar hoje, não, foi natural, da necessidade que eu fui vendo, das parcerias bacanas que foram se juntando a mim, a gente foi constituindo, ano após ano, novos desafios.
Realidade da comunidade, isso é um fator bem importante. E realidade de uma escola pública na periferia de Porto Alegre, outra realidade bem importante. Isso a gente não muda e a gente não tem a varinha de condão para dizer vai ser assim, porque a gente quer muito e as pessoas precisam. Nós precisamos trabalhar dessa forma. Não. Então, todos os dias nós temos muita coisa a ser resolvida. Das pequenas, tipo, cadê a sala que a gente precisava para dar aula? Né? Não é mais lá no pátio, mas ainda temos muito essa dificuldade. É uma escola com 1.500 alunos, funciona manhã, tarde e noite. É a única escola pública que tem na comunidade da Vila Mapa, que é Inchada. Inchada é uma comunidade, como tantas outras comunidades da periferia de Porto Alegre e das grandes capitais brasileiras. Né? Ela sofre de muitas questões, muitas adversidades. A comunidade, cada vez mais, essa comunidade sofre com muitas adversidades. Né? Dá para se depreender aqui toda a questão de violência que permeia tudo, a família, a escola, todas as relações. Né? E cada vez mais a música nesta escola se torna como um oásis. É um grande oásis que a gente faz ali, é um respiro, nós podemos sim, e pela sensibilidade, por essa oportunidade, olha como a gente consegue ser mais feliz e como a gente consegue construir projetos de vida tão lindos para essa juventude, para essas crianças e muda as famílias. Então, as dificuldades, esses desafios a qual eu me refiro, eles são diários, tá? Desde a questão da sala de aula até essa questão financeira, sim, é sempre, para mim, é sempre a pior parte, porque eu sou professora, na verdade, a minha formação não é de administradora, né? Mas a gente vai aprendendo, a questão de gestão é fundamental, ou não teríamos chegado até aqui onde nós chegamos, tudo a gente vai aprendendo, tudo arregaçamos as mangas para trabalhar. Junto à comunidade, temos muitas dificuldades, sim, e a principal delas é porque a gente vive de perto, a gente sente de perto a dificuldade e a desarticulação, uma desestrutura familiar que essas famílias têm, e não é por culpa deles, é uma questão cultural séria. Né? Então, a gente presencia de perto, porque a gente tem um contato muito próximo a essas famílias, todas elas, desde aquela que bate na porta, professora Cecília, tem vaga para o meu filho, conseguimos botar no violino, na flauta doce, na percussão, no coral, né? Aquele contato direto de se sentir gente com gente. Né? Acho que esse é um perfil fundamental desse trabalho. Faz arte dentro da escola, é um projeto de educação, dentro de um perfil de periferia da cidade. Se a gente não trabalhar com esse sentimento humano antes de tudo, antes da técnica, antes do conhecimento em si, se não tiver essa presença humana nessas relações, nada vai valer, nada vai valer. Então, acho que dá para entender, eu não tenho como entrar em detalhes, mas acho que dá para entender que esses desafios, eles são constantes. Mas, assim, ó, posso dizer, por isso que eu gosto de usar, assim, encará-los como desafio. O desafio faz tu crescer, né? Parece que tu não tem desafio na vida, na tua vida particular, pessoal, de trabalho, tu te acomoda, eu acho que tu tá sempre muito bom daquele jeitinho e assim será para sempre, né? Então, os desafios, acho que é a nossa mola propulsora. Claro que eu não sou feliz por ter dificuldades, ninguém é feliz por ter dificuldades a enfrentar, mas eu sinto assim, a gente trabalha com a meninada, dessa equipe de 25, mais da metade são jovens, com menos de 25 anos, e eles viveram tudo isso porque eles são cria da casa, eles começaram lá com seus 5, 6, 7 anos, então eles sabem mais do que ninguém, eles são um grande exemplo, eles são uma grande referência, e eles junto comigo, junto com todos os demais adultos, digamos assim, né, que estão na equipe, nos ajuda a arregaçar mais as mangas, né? E botar quando a gente desanima, porque muitas questões são muito institucionais, são muitas questões realmente ter que ser resolvidas numa questão mais de gestão, né? E de equipe, né? Não tanto, nem tanto o grupo inteiro. Tem perrengues complicados, assim, né? Mas eu sempre acho assim, ó, eu tenho o brilho do olhar da criança, do adolescente na minha frente, pronto. A gente vai achar maneiras de fazer. Cecília, em 2012, esse projeto fez 20 anos e vocês lançaram um livro que se chama, se eu não me engano, Orquestra Vila Lobos, Música que Transforma. Nessa ideia de transformação pela música, que histórias tu viste ao longo desse tempo serem transformadas? Muitas histórias, mas posso citar algumas muito reveladoras que se tornaram histórias, referências dentro do programa da Orquestra Vila Lobos. Vou citar dois exemplos nominais. O primeiro deles, Vladimir Soares. Vladimir iniciou comigo, hoje ele tem mais de 30 anos. Ele iniciou comigo aos 11 anos de idade na flauta doce, um menino tímido.
muito tímido, mas ele tinha uma forma de se expressar pela música. E ele descobriu esse canal da vida dele, né, por essa oportunidade que a escola deu para ele. E encurtando a história do Vladimir, ele mora em Stuttgart, na Alemanha, há 5 anos, está radicado lá. Lá ele fez 2 mestrados em música, um específico de flauta doce. Ele se tornou um professor referência de música na Alemanha, o que cá para nós não é pouca coisa, para tu ser um excelente professor de música na Alemanha. E ele está conquistando um espaço maravilhoso de flautista, né, de performance. Faz poucos dias foi publicado no Jornal da Alemanha uma crítica a um concerto que ele fez, em que ele foi intitulado Paganini da flauta doce. Paganini, para quem não identifica, é considerado um dos violinistas da história da música que mais trouxe referências de desenvolver técnicas avançadas, né, no violino. Então, esse é uma ponta do trabalho, que eu acho que é uma referência para todos. O Vladimir me inspira todo dia. Sabe, converso seguidamente com ele e, Vladimir, gente, é aquela energia que tu me faz renovar, olha onde tu anda, entendeu? Olha o que tu anda fazendo. E ele vem ao Brasil uma vez ao ano, está vindo agora em agosto de novo, com uma agenda já de concertos, recitais e masterclass que ele faz aqui. Uma outra ponta, que é bem da área da educadora, é que a Eliese Severo iniciou um pouquinho depois do Vladimir, foi a nossa primeira aluna que ingressou na Universidade de Música. Hoje, graças a Deus, nós temos, além desses dois, outra formada, e temos 7 hoje em dia fazendo faculdade de música, dos atuantes diretamente na orquestra, né? Só para fazer esse parênteses. E a Keliese, ela se tornou, foi conquistando espaços maravilhosos. Ela tem um carisma muito especial de atuar como educadora, e uma dessas unidades que nós temos na Lomba do Pinheiro é ela que dirige, ela que faz acontecer. Só nessa unidade são mais de 200 crianças que são atendidas numa proposta musical única, né? Que na verdade é a mesma proposta aplicada ali também. Então ela se tornou também uma referência maravilhosa dentro do programa da Orquestra Vila Lobos. Uma pergunta para a professora. Vocês têm 1.500 alunos na escola e 600 envolvidos diretamente com música. O desempenho escolar desses 600, ele é superior, igual e inferior aos daqueles que não trabalham com música? Eu faço essa pergunta porque eu noto, inclusive, até nos meus filhos, quando eles eram pequenos, que quem se envolveu com música era mais atento, lia melhor, encontrava erros com maior facilidade nas coisas e tal. E parece que o outro lado é mais assim, enfim, mais vago, mais... Não sei. Sim, não, isso para nós é uma questão muito concreta, bem concreta. Vou falar pelos alunos diretamente que estão vinculados ao meu trabalho. São 50 Sim. integrantes da Orquestra Vila Lobos, porque nós temos o grupo artístico principal, a qual eu sou a regente, eu sou a diretora artística. Então, esse grupo de 50 adolescentes são oriundos das nossas oficinas, né, que quando eles alcançam um determinado nível de conhecimento musical para dar conta do repertório da Orquestra Vila Lobos, eles passam a integrar. Então, a gente sempre tem alguns alunos não podendo mais continuar cada ano e tantos outros ingressando. Então, é sempre uma média de 50 integrantes. Deste, nós temos metade no ano de 2019, que são alunos da Escola Vila Lobos. Tá? Estou falando do grupo artístico principal. Né? Eles são referência na sala de aula. Eles são aqueles alunos que quando tem que organizar alguma questão, quando tem que ter aquela iniciativa de liderança, naturalmente eles se colocam. Eles não têm essa obrigação, obviamente. Sim. Né? E até é bom fazer um parêntese, nós não trabalhamos com aquela lógica de que só ingressa nas oficinas, só tem a vaga para a Orquestra Vila Lobos, quem é bom na escola, quem tem notas boas. Não, a nossa lógica justamente é o inverso até, porque nós somos um trabalho de inclusão. Então, se eu entendo que a música é super inclusiva num processo pedagógico de aprendizagem para esse aluno, como é que eu posso chegar a dizer que só vai poder participar quem tem boa nota? Então, estou sendo incoerente. Claro. Né? Então, imagina, olha, eu falava ainda há pouco dos desafios, né? A questão toda, né, é muito trabalho, né? Então, desses alunos que estão diretamente vinculados a mim, eles são uma referência. Salta aos olhos dos meus colegas da sala de aula do ensino regular
o quanto que esses alunos se tornam um exemplo. Então, claro, tem uma questão do raciocínio lógico-matemático, que quem já estudou música sabe disso. O estudo da música, ela envolve uma série de habilidades intelectuais, uma série de habilidades cognitivas, que ao se entrelaçarem lá com outras áreas do conhecimento, te favorecem demais na questão lógico-matemática, né? Ritmo musical nada mais é que matemática de subtrair, né? Multiplicar, dividir, multiplicar. É isso, resumindo a métrica musical, né? Tô dando um exemplo de um recorte só para quem é leigo na música poder entender um pouquinho. Então, todas essas relações de conhecimento e somado na questão da orquestra, que é a questão da música, e tá aí o nome do livro, Música que Transforma, né? Não é apenas música que ensina, não é apenas música que te traz um conhecimento específico, é uma música que transforma. Por quê? No momento em que esses alunos estão vivenciando tudo que faz parte de atividades da Orquestra Villa-Lobos, tudo que faz parte. É o ensino da música, sim, mas é o ensino da música em grupo, coletividade, que eu acho que hoje em dia até isso é uma das questões mais fundamentais na escola, cada vez mais urgentes na escola, o olhar para o outro. Eu toco numa orquestra, eu tenho o meu compromisso musical com aquele grupo, mas o meu compromisso só vai funcionar se eu souber respeitar e enxergar o outro como complementando essa minha ação dentro do grupo. Eu acho fantástico isso dentro de um trabalho de música coletiva, porque naturalmente, eu não preciso dizer que essa é uma regra, não preciso escrever no quadro, botar uma regra que tu precisa, tu não faz música de outra maneira. E imagina adolescente com um perfil de periferia, que tem uma carga imensa, né? Vem de uma cultura muito estigmatizada, né? De autoestima super baixa, e aí se depara com essas oportunidades. Então, vivências mesmo, vivências de vida, de tu aprender no miudinho isso que eu relatei, até tu ter oportunidade de conhecer outros espaços, tu sair do... A Vila Mapa, ela é num buraco geograficamente, né? Então, eu sempre digo, sair daquele buraco, né? Conhecer outros espaços, conhecer que o mundo vai muito além. O mundo não é aquele reduto que é maravilhoso, é uma comunidade maravilhosa, uma comunidade que passou a entender como que a arte é importante na vida de seus filhos. Entendeu isso de uma forma linda e participa disso com muito orgulho. Mas a vida, as condições e as oportunidades são muito restritas nessas comunidades. E a orquestra faz com que esses projetos se lancem a outros desafios, a outras conquistas. Então, tudo isso faz com que essa autoestima dessa criança, desse adolescente, que toda essa vivência e esse aprendizado traga conhecimentos muito integrais à sua vida, uma completude, digamos, né, de experiências que fazem a diferença. Professora, eu vou lhe pedir licença, porque o Frente a Frente vai a um breve intervalo, nós já voltamos. O Frente a Frente está de volta hoje conversando com a maestrina Cecília Reingant Silveira, idealizadora da Orquestra Villa-Lobos de Porto Alegre. Marcos, tem uma pergunta, né, que estava engatilhada. Eu fiquei com uma pulguinha atrás da orelha no primeiro bloco, professor. Porque a Ana Laura questionou a senhora a respeito dos modelos, né? Que modelo a senhora teria seguido. A senhora disse que não seguiu modelo nenhum, enfim. Mas o peso do nome Villa-Lobos na orquestra, e o fantástico é que, pelo que eu entendi, foi uma grande coincidência a senhora ter sido lotada nessa escola chamada Heitor Villa-Lobos. E Villa-Lobos teve aquele grande trabalho, né, do canto orfeônico, que foi, de certa forma, um modelo para tudo que surgiu depois no Brasil. Sim, foi uma feliz coincidência. Sim. Obra dos anjos lá de cima. E a nossa orquestra, claro que tem um nome em função do nome da escola, né? Não, sim, Villa-Lobos tem muita influência. O nosso repertório é recheado de Villa-Lobos. E, claro, Villa-Lobos tem... dentro da história da música brasileira, uma função fundamental, e na área da educação musical, essa questão do canto orfeônico, isso nos idos dos anos 40, ele imprimiu essa grandiosidade assim, da educação musical, foi quando foi instituída, inclusive, a profissão que eu tenho de professor de música, foi Villa-Lobos que instituiu isso naquela década. Então, a questão Villa-Lobos...
Eu estou na sala da orquestra, estou aqui trabalhando, regendo, e tem aquele do meu lado aqui na parede, né? Heitor Villa-Lobos, eu digo, ele está sempre nos cuidando, está sempre nos orientando. A figura de Villa-Lobos é fundamental no nosso trabalho, com certeza. Cecília, eu queria agora entrar numa outra questão, tem a ver, logicamente, com a questão musical e a questão da arte. Estava pensando aqui que essas crianças que entram no projeto, em geral, elas não estão acostumadas a ouvir Villa-Lobos, a ouvir Bach, a ouvir os clássicos, né? Estão acostumadas a ouvir um outro tipo de música. Uhum. Como é que tu trabalhas com essas referências que eles trazem? E essas são as mesmas referências eventuais que, quando eles saem das aulas de música e voltam para casa, eles não ouvem Villa-Lobos, eles vão ouvir Anitta e outras coisas mais do universo atual, uhum, da musicalidade que a gente acompanha, né? Como é que você trata com isso? Você diz, não ouça tal coisa, ouça tudo, busque outras referências, não me venha com essas histórias. Como é que tu trabalha essas referências? A gente trabalha de uma forma muito simples, sem preconceito. E então a gente trabalha essa questão naturalmente, assim como... a gente sabe, não tem como negar, que a presença do funk, principalmente, né, é muito forte nessas comunidades. Não tem como um educador negar uma realidade, né? Então, a gente faz meio que do limão uma limonada, digamos assim, né? Quer dizer, tu traz a Anitta para dentro da Villa-Lobos. A gente, desde o início, sempre fez isso. Já teve muitos arranjos criados coletivamente em que Bach veio em ritmo de funk, né? Villa-Lobos tem o nosso trenzinho, a nossa versão do trenzinho do Caipira, que é lá, meu Deus, da primeira versão que a gente fez, e a gente gosta tanto que a gente nunca mudou aquela versão. 2002 a gente gravou isso em CD. Ela tem um momento que é funk, um momento que a batida da percussão é funk, porque é uma marca registrada. E isso é uma questão muito importante, cultural, da gente falar e se dar conta e saber o que está fazendo, não é por acaso, né? A questão cultural, eu não cheguei na Vila Mapa para trabalhar numa escola pública, eu vindo de classe média, com a minha formação acadêmica, para dizer o que é certo e errado. Eu não tenho esse direito de dizer o que é certo e errado. Eu venho contribuir, e que eu digo, abrir o leque de possibilidades, né? Então, eu trago, eu digo eu no presente, trago, mas sempre trouxe, e assim que acabou esse trabalho sendo acreditado, né? Abrimos esse leque. E todas aquelas manifestações, eu vou dizer até culturais, porque a gente acabou agregando teatro, dança também, né? Dentro das nossas oficinas. Elas vêm desde que sejam alguma coisa autêntica, que tenha autenticidade. Então, no meu entendimento de arte, isso é uma questão estética minha, né? E assim todos nós ali acreditamos. Existem muitas estéticas artísticas, dentro da música, muitas estéticas, que vai em termos de gosto, né? Eu não gosto muito de trabalhar a questão do gosto, né? Para mim é o valor daquilo, a autenticidade com aquilo, a identidade que as pessoas veem naquilo ali. Então, se a gente trabalha com essa fluência, assim como eu estou, não tendo esse preconceito, por mais crítico que musicalmente eu... E justifico por A mais B, que musicalmente isso é assim. Gente, são dois compassos que se repetem a mesma coisa ao longo de 4 minutos. Musicalmente, descobre na flauta quantas notas que tocou. 4 vão se repetir até o final do trecho principal do refrão. Então, essa análise, essa crítica é fundamental. Isso a gente trabalha desde os pequenos. Mas não quer dizer que na hora que tu vai trabalhar a questão da criação coletiva, como que tu vai contribuir... Dá para legal da gente fazer desse jeito, como é que vai ser? E ele pega um rebolo e faz tum, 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 tum. E faça um ritmo que é dele, que ele se identifique. Dá certo? Dá. E se não dá, ele vai se dar conta que não deu. Vamos buscar outra alternativa. Então, isso é um processo do nosso miudinho, mas que é bem importante. Todos nós que estamos, educadores que estamos ali junto a esses grupos e essa meninada, termos sempre essa noção certa, né? Porque até que ponto é importante a gente estar, meio que uma negociação em algumas vezes, né? No bom sentido da palavra, e necessária, porque a educação também se faz assim. É muito importante a educação acontecer na troca, né?
Só que isso já está constituído já há tanto tempo que eu digo assim, e isso de muito tempo para nós não tem o menor problema. A gente não tem menor dificuldade em trabalhar dessa maneira. E talvez, aí eu não posso dizer com tanta certeza, mas me parece que isso acaba sendo um diferencial bacana desse trabalho, que é um ponto positivo desse trabalho e por isso que atrai tantas crianças. Muitas crianças. Sim, porque são duas coisas importantes que tu disseste até agora. No primeiro bloco você falou que ter boas notas não é pré-requisito para entrar no projeto. Uhum. Que isso diferencia de outros projetos que estão mais ligados pedagogicamente a como o estudante vai na sua vida, né, como estudante. Tem outros projetos que não têm esse olhar, uhum, né, que se definem por o bom aluno vai ter essa chance. Prêmio. Né, isso, como prêmio e não dessa maneira como tu estás fazendo. Né. Uhum. E, bom, isso também é um posicionamento frente ao universo da arte e da cultura. Sim, né. Sim, com certeza. Então, isso de abrir o leque, né? Isso sempre foi desde o início, desde as minhas primeiras aulas há 27 anos atrás. Talvez em alguns momentos, não de uma forma tão intencional. Né? Acho que isso é importante dizer. Porque o trabalho de educador, ele é muito empírico em alguns momentos. A gente vai experimentando, a gente tenta por aqui, não sabe bem porquê, mas me parece que esse é o caminho melhor, né? E depois a gente vai certificando. Na verdade, o educador, ele é um pesquisador, nada mais do que isso, né? E a gente vai certificando que é esse caminho. Então, essa nossa forma de trabalhar, essa forma de entender cultura, né? E no meu ponto de vista, isso é um posicionamento, inclusive, político, né? A gente tem uma questão, que eu não estou falando aqui da política partidária, nosso trabalho é um trabalho público, né? Nós servimos a população de Porto Alegre, mas ele tem uma dimensão de criticidade e de análise, né? De se analisar o que se faz constantemente. Cecília, estão muito em voga as discussões de gênero em geral. Eu queria te ouvir um pouco sobre isso no campo da música, porque a gente tem percebido que ao longo da história as mulheres não foram encorajadas a assumir determinadas funções, como a da regência, uhum, e da composição também, a tocar determinados instrumentos. Eu queria te ouvir, assim, da tua trajetória pessoal, de que maneira isso se atravessa, assim, se sim ou não. E também, dentro de um projeto social de educação musical, como é que isso pode ser trabalhado no sentido de transformar isso para as novas gerações, assim? Sim. No meu caso particular, acho que foram conquistas um pouco naturais, assim. Né? Talvez eu tenha tido muita sorte. Não me foi, e talvez porque a minha formação é de educação, né, e a figura de gênero da mulher sempre foi muito vinculada à questão da educação, muito mais do que o homem, né? Daí eu acho que meio que se inverte assim a questão do preconceito, né? Mas uma figura de liderança, né? E aí sim, acabaste indo para a regência também. Com certeza, a figura de regência é uma liderança, é a liderança musical. De total confiança, né? De um direcionamento e uma convergência, que ali está aquela figura que nos conduz, né? Então, essa figura ser uma mulher é diferente da mulher ser a professora, né? Se bem que essa coisa de ser, agora eu sou professora, agora eu sou regente, no momento em que eu ergui meus braços e que eu vou dar a preparação para o primeiro tempo, eu sou a regente. Isso é muito claro. E existe naturalmente no grupo a qual eu estou conduzindo, essa percepção é na mesma hora. Né? Mas eu acho que isso se tornou um pouco natural, um processo meio natural, porque eu fui me transformando em regente. A minha formação, inclusive, acadêmica, não é da regência, é da licenciatura. Me capacitei no momento que eu vi da necessidade, opa, esse grupo aqui, gente, isso aqui virou uma orquestra. Se tiver uma orquestra, precisa de alguém que a conduza. E essa pessoa quem? Gente, vai ter que ser eu mesma, né? E claro que era uma coisa que eu passei a gostar de fazer, porque isso é prazeroso, é muito prazeroso. Então, nessa questão da mulher, eu acho que foi uma conquista meio natural. Quanto à questão de gênero, de meninos e meninas, dentro dos atendimentos, né, e das preferências até, das oficinas, os instrumentos que eles vão se identificando, a gente é muito feliz em observar que é meio a meio, muito feliz. Oficina de percussão, nós temos muitas, 5 turmas de oficina de percussão com uma média de 6 a 10 alunos cada uma. É meio, metade menino, metade meninas.
Violino, viola, violoncelos também, né? O naipe de harmonia, a orquestra como grupo artístico vai ver que ali tem muito mais meninos na harmonia, que são três básicos, né, que tocam os instrumentos, mas porque eles iniciaram e ficaram, se capacitaram, são os monitores, então não estão tirando o lugar de nenhuma menina, mas é por uma questão de né, do acontecimento. Mas isso é uma coisa que nos últimos tempos, até porque essa é uma questão dos últimos tempos, né? Esse olhar com a questão de gênero, isso se faz, a gente tem que estar muito, eu como educadora, agora não como regente, falando como educadora, a gente precisa estar muito mais atento a essas questões, né? De gênero, de sexualidade, eu trabalho com adolescentes, então a gente tem que estar sempre muito atenta e aprendendo, né? Que quando eu fui adolescente, era daquela maneira, hoje é de outra, ainda bem que é diferente. Então também isso é sempre um aprendizado muito grande para mim. Então, essa questão de gênero, a gente tem, hoje em dia, inclusive, algumas combinações que a gente faz nas turmas que estão, que a gente está montando. Por exemplo, ainda há pouco, semana passada, nós tínhamos 4 crianças pequenas para iniciar no violino. Aliás, desculpa, 8 crianças pequenas para iniciar no violino. Casualmente, 4 eram meninas e 4 eram meninos. As nossas turmas ali que a gente consegue atender para iniciação de violino, até 4 alunos. Nós fizemos 2... 2 meninos, 2 meninas, 2 meninos, 2 meninas. A gente não faz questão de não juntar. Ah, essa aqui é a turma dos guris. Essa aqui é a turma das gurias. Tipo, azul, rosa. Né? Não. Como as crianças têm acesso a instrumentos que são, via de regra, bastante caros? Eles só têm os instrumentos dentro da escola, eles podem levar para casa para praticar, ou eles só levam quando vão excursionar, que vocês fazem diversos concertos fora da escola. Como é que é a política com os instrumentos do... Enfim, eles evidentemente, muitas famílias podem comprar, vão fazer um esforço e vão comprar, né? Como é que funciona todas. Isso? Infelizmente, nem todas. O que acontece? Dentro do nosso planejamento, a gente a cada ano abre turmas novas de flauta doce. Nós estamos com 5 turmas, são 80 crianças na iniciação à flauta doce, só na Escola Vila Lobos. Temos mais crianças nas outras unidades em que a gente atua. O que, que a gente faz? A gente faz campanhas, porque essas crianças precisam de flauta. A flauta está custando em torno de uns R$40. Então, a gente faz campanhas, a gente faz rifas, a gente, né, busca padrinhos dentro da comunidade, da escola, admiradores. Né? Ou aquela criança que a família... Gente, eu vou comprar a flauta para o meu filho. Isso é um marco, entendeu? Então, isso é uma coisa muito legal. A família fica feliz que já separou o dinheiro para comprar violino, a flauta. Violino, violoncelo, viola, que são bem mais caros. Então, o que acontece? É. Esses outros instrumentos, que é no mínimo em torno de R$800 mil por baixo, porque é uma questão de qualidade do instrumento, porque senão também não serve muito, né? Para aquela competência musical que a gente quer como resultado. Tu dissesse R$800 mil. É 800, 800 ou mil. Ou mil. Porque pareceu R$800 mil. Eu fiquei... De 800 ou mil reais cada um deles. A orquestra tem, ao longo desse tempo, a gente foi comprando de várias formas. Né? Alguns patrocínios pontuais nós tivemos ao longo do tempo. Agora faz tempo que a gente não tem, que está difícil esse patrocínio na área cultural, da arte, da música. Doações, a gente recebe muitas doações, isso é maravilhoso, as pessoas nos procuram para doar, né? Então, esses instrumentos são da orquestra e as famílias assinam um termo de compromisso em que esses instrumentos ficam aos cuidados da família para que seu filho use, aí fica com o aluno, ele fica responsável, então fica na casa para ele estudar, né, para ter o instrumento e ele fica responsável de estar sempre carregando o instrumento. E isso é uma das questões difíceis de ser administradas, isso é uma das questões bem difíceis, porque pega chuva para chegar em casa, para voltar, uma das questões bem complicadas, mas é assim que a gente trabalha. Então quem tiver aquele instrumento na garagem, pegando pó, pegando umidade, por favor, né? Por favor. Orquestra Vila Lobos. Sempre terá uma criança que vai fazer um excelente uso dele. E você falava no início também que a Prefeitura de Porto Alegre, de alguma maneira, apoia. Que apoio é esse? E o que está faltando mais dos órgãos
das instituições para que um projeto como esse se desenvolva ainda mais, sobreviva e se amplie, inclusive, né? Você falou em que as crianças vejam que o mundo não termina ali na sua comunidade, mas para que isso aconteça, há desafios a serem superados, né? A Prefeitura de Porto Alegre, por meio da Secretaria Municipal de Educação, é a mantenedora da orquestra. A orquestra ela é uma atividade da Escola Vila Lobos, que tem essa parceria que eu já citei. Eu sou professora da rede, como falei, o professor Roberto, que trabalha diretamente comigo, professor da rede municipal, ela é a mantenedora, então é uma atividade no contraturno escolar. Que verba que mantém isso? A verba para manter esses dois servidores e essa verba de RH deste convênio que consegue dar conta mensalmente desses 25 educadores musicais. Isso é pouco, isso é uma coisa que a Secretaria de Educação está ciente e tem feito os esforços que considera possíveis, né, para manter, inclusive para que esse convênio seja renovado a cada 12 meses. Mas nós temos muitas questões, muitas demandas, talvez a que vem a cada ano ficando maior e que a mantenedora não tem realmente como, já a gente sabe disso, não tem como resolver, é a questão do espaço físico. Porque veja bem, o trabalho com 12 alunos, ele se ampliou desta forma e o espaço é quase que o mesmo. Então nós temos uma sala que há 19 anos ela é uma sala destinada para a orquestra. Só que naquela época a orquestra tinha 20 flautas doce. Hoje nós temos 50 instrumentistas com piano, com violoncelo, com um naipe de percussão recheado de instrumentos grandes, né? Então a sala é super precária, nós temos uma outra sala menor ainda para as aulas individuais e no mais a gente precisa fazer a mágica de montar um cronograma de atividades semanais, porque a gente atende essas oficinas na primeira hora de segunda-feira de manhã até o meio-dia de sábado, nos turnos, uns três turnos, segunda, terça, quarta, quinta e sexta, até sábado ao meio-dia. Precisamos de sala, a gente precisa de espaço. Então, nós temos um projeto já de muito tempo, já entregue à Prefeitura de Porto Alegre, já em gestão anterior, que já foi analisado, não se conseguiu apoio. Nós precisamos construir um centro cultural na Escola Vila Lobos. A Vila Mapa merece isso dentro dessa escola, que é um polo naquela região. É o único polo, é o único local que as crianças, por exemplo, têm para fazer esportes, para a cancha da escola, eles não têm outra alternativa, né? E precisa de um espaço cultural. Nós temos já algumas ideias já se colocando em prática, mas é claro que a gente quer fazer uma coisa bacana. Esse é um sonho que a gente vem alimentando há muito tempo. Em alguns momentos a gente para de sonhar sobre isso, porque tem que fazer a coisa acontecer no dia a dia, daí tá, não tem tempo, né? Não tem pernas para tudo. Mas esse é um grande, sim, e manutenção de instrumentos, uma agenda artística que a gente consiga trabalhar sem sufoco, né? Sem ter que estar pedindo, fulano, pode ajudar aqui, faltou dinheiro aqui. Que é sempre isso, é o dia a dia. A gente está sempre buscando completar para dar conta. Produção artística, gente, para quem trabalha na área sabe que não é pouca coisa, né? Acabamos de ganhar um prêmio açoriano de melhor espetáculo do ano de 2018. Ainda estamos emocionados com essa premiação, mas não de todos surpresos, porque foi muito trabalho, foi muito lindo mesmo, foi lindo, aquele espetáculo foi lindíssimo, mas assim, ó, claro. Buscando recursos onde nem teria. Mas seguramente isso, né, Cecília, é positivo também, não só para mostrar, vocês talvez já saibam, não precisam, né, mas sempre é bom para a gente saber que o que a gente está fazendo tem resultado, né, quer dizer, Sim. É um resultado artístico de qualidade, o Prêmio Açoriano está aí para provar, mas isso também deve ajudar a que se conheça mais o trabalho da orquestra, a que se conheça mais profundamente, que não é só alguns professores que se reúnem com alguns alunos e fazem arte, para não jogar futebol ou para não entrar no mundo da violência. Quer dizer, é muito mais que isso, né? Então, agora eu vou para esse universo do dar-se a conhecer. Também vocês precisam, não sei se vocês têm essa estrutura já, de quem vá fazer esse lobby na sociedade, né? De buscar apoiadores, buscar patrocínios, buscar na Câmara de Vereadores, sei lá, nesse universo institucional, econômico, político que existe, para colocar o foco dentro da orquestra, no seu presente e no seu futuro. Se é jornalista, e aí volto à questão anterior lá,
o que, que do jornalismo te ajuda nisso também? Porque é uma questão de dar visibilidade a um projeto, né? Que não é, não é uma criança, ele já é, né, um jovem adulto, né? Sim, essa é uma deficiência no nosso trabalho, né? Uma deficiência em equipe. A gente não tem equipe suficiente para dar conta, por exemplo, específico de captação, né? Que é uma coisa fundamental. Então, a gente tem produtoras culturais, parceiras nossas, que nos auxiliam muito nisso aí, mas ainda não é da maneira como a gente sabe que deveria ser. A gente acha que esse trabalho, né, tendo uma visão um pouco mais, né, de longe, ele é um trabalho que tem exatamente esse reconhecimento, e não é à toa, né, em função de todo esse caldo, assim, né, de um trabalho muito sólido. Se precisa, essa é uma ponta, que é a parte artística, né, a parte e que vai, porque é a vitrine, né, a parte artística é a vitrine da captação. Né? Um prêmio é uma vitrine para uma captação. Então, isso a gente está retomando. Esse ano a gente está buscando novas maneiras de se termos muitos parceiros bacanas para isso. Tivemos ontem na comissão, o Conselho Estadual de Cultura fez a sua reunião ordinária na Escola Vila Lobos, por causa da orquestra. Então, nós tivemos ontem 18 conselheiros estaduais de cultura sentados em roda conosco, nos ouvindo, só nos ouvindo, ouvindo, ouvindo. E outras manifestações, outros agentes culturais da Loma do Pinheiro também. Então, a gente está buscando justamente esse diálogo, né, em várias esferas, para que a gente possa alavancar um tanto mais, porque é necessário. Professora, o programa já está quase no final. A senhora comentava a respeito da programação que vem a seguir aí, em relação à orquestra. Tem programação, tem show agora na Virada Sustentável, né? O que está previsto aí para os próximos dias, meses? Olha, a orquestra tem uma agenda intensa semanal, mas muitos eventos fechados, a gente faz muitas ações em escolas também, então essa parte eu vou pular. Mas nós temos agora no mês de abril dois eventos muito bacanas, aberto ao público, que é o Paz e Amor, que é o espetáculo recém-premiado. Nós estamos fazendo num formato um pouquinho mais reduzido, até em função de como é a Virada Sustentável. Neste domingo, às 11 horas da manhã, lá no Vila Flores, a gente estará com o Paz e Amor, apresentando num formato um pouquinho reduzido de uma hora, mas está um espetáculo muito bonito, a gente está muito emocionado em reapresentar esse espetáculo. E o mesmo espetáculo, na sua íntegra, estará sendo reapresentado no Teatro São Pedro, no dia 30 de abril, às 21 horas, e aí com time completo, são 120 artistas que estarão no palco do Teatro São Pedro. Professora Cecília, eu agradeço muito a sua presença aqui no Frente a Frente. Parabéns novamente, sucesso no futuro pelo seu trabalho. Agradeço aos colegas de bancada, como sempre, agradeço muito a sua audiência. Muito boa noite, até a próxima.